Fala galera, bora de acessórios do Corolla Cross. Pra começar, esse maravilhoso engate aqui, ó, que já sai acoplado aqui no para-choque, com essa moldura, esse acabamento bacana. Ele é removível quando você tira aqui, ó, essa trava, tira a bola do engate e pode colocar a tampa aqui do com o símbolo da Toyota. Fica muito top, acabamento show mesmo. Capacidade aqui, ó, de tração do engate, 700 kg. Tá vendo? Da original da Toyota. Com instalação elétrica. Tem também a ponteira dupla de inox. Aqui, ó. Dá um design diferenciado aqui pra traseira do carro. Além disso aqui, ó. Também muito usado nos Corolla Cross. O tapete bandeja de porta-malas. É um tapete, ó. Afinal, ele é uma bandeja. Então, assim, sujeira e tal. Coisas que você for colocar, protege aqui o assoalho do porta-malas do seu Corolla Cross. Então esses são acessórios genuínos Toyota. Não deixe de instalar no seu.